E agora o mais perigoso de todos. É perigoso por quê, Juca? Eu vou explicar para você por que é perigoso. Se você clicar aqui em compartilhar no Google Classroom, ele vai tentar abrir o seu Google Classroom da conta Google que você está logado no Padlet, ou a conta Google que está logada no seu computador. Depende, vai ter que testar. Depende muito da sua da pegada aí, da sua máquina, da configuração que está. Tá? Então, por que que eu não gosto de usar o compartilhar no Google Classroom direto daqui? A facilidade disso aqui dar problema é muito grande, principalmente para quem está começando a fazer essas coisas agora. Por quê? Às vezes no seu Google, no seu computador, tem 4, 5 contas da Google logadas. Vai acontecer o seguinte, você vai clicar aqui, aí você não vai encontrar a sua sala de aula. Por que que ele vai fazer? Vou até clicar para vocês verem, ó. Ele vai logar direto na minha conta pessoal, tá vendo? Ele logou na minha conta pessoal, não logou na minha conta educacional, não logou na nas minhas duas contas que tem sala no Google Classroom. Se eu vim aqui e eu não achar minha turma, qual que vai ser? Tem turma aqui, porque tudo... Enfim. Tem turmas aqui, mas não são turmas que a gente utiliza. Por exemplo, vai aparecer as turmas, e ou não aparecer nenhuma, você vai ficar, cadê? Por que o meu não funciona? Por que que tá acontecendo? Às vezes você vai confundir o login da Google... O erro da comunicação que você está tendo ali do que dentro do próprio Padlet. Vai achar que o problema é aqui, tá? Então, eu, Juca, querido, quero te dar um conselho. Por mais que tenha esse botão e você coce de clicar para poupar uma etapa, para você ter certeza que não vai ter dor de cabeça, você conseguir fazer um bagulho legal, show de bola, você vai clicar aqui no copiar link para área de transferência. Isso vai ficar bonitinho guardado lá na sua área de transferência, que é no seu Ctrl V. O que você vai fazer? Você vai abrir o seu Google Sala de Aula. Olha que incrível você conseguir fazer isso. Você vai clicar aqui, vai abrir. Deixa eu ter que abrir em outro lugar. Só um minuto. Beleza, então eu estou aqui dentro da minha conta que eu posso. Eu vou abrir o meu Google Sala de Aula, bonitinho. Então, eu vou colocar aqui embaixo, eu vou escolher a minha turma, vou abrir aqui, que é sempre a Lab 22 que a gente usa, né? Vou vir em atividades, eu vou criar uma atividade, eu vou criar o que eu quero utilizar para colocar o meu Padlet. Se eu quero colocar numa atividade normal, uma simples, eu vou criar essa atividade. Eu vou dar um título, eu vou dar, vou dar as instruções, eu vou trabalhar aqui dentro como se fosse uma atividade. E agora, eu vou vir aqui em adicionar link. E no link eu vou dar um Ctrl V. Lembra que foi parar de transferência? Ctrl V. Olha que bonito. Adicionar link. Ele tem vínculo e vai funcionar perfeitamente aqui dentro. Não vai ter dor de cabeça nenhuma. Por exemplo, esse daqui não é aquele Padlet que pede senha? Você pode colocar a senha aqui. Senha é 1, 2, 3, 4. E aí você vai clicar aqui. O aluno vai clicar, ele vai cair direto no lugar para pedir senha. Lógico que aqui não vai pedir porque eu tô logado com a minha conta de professor, né? Deu para entender? O porquê que eu não gosto. Se você acha que é de boa, você consegue, você tem um nível aí um pouco mais alto, beleza. Mas eu quero lembrar que nós temos muitos professores que não manjam muito. Então, se eu clicar aqui. Agora... Juca, eu quero usar mesmo assim e eu quero aprender como eu faço para arrumar esse problema. Você vai clicar nesse rostinho aqui, bonito, que esse aqui é o meu rostinho bonito. E você vai trocar para conta certa. Mas ninguém repara nesse trem, então aí fica o seu critério. Você vai clicar e vai abrir as suas contas, você navega entre as suas contas ali. Show? Beleza?